Aventureiros, o vídeo de hoje é bem rapidinho, tá certo? Apenas para mostrar a travessia de embarcação do pontal de Jaguaribe para a Praia do Sossego, beleza? Fique conosco até o final. Vem com a gente. Aí, guerreiros, olha a gente aqui novamente no mangue, dentro do mangue aqui da ilha Itamaracá, especificamente aqui no pontal de Jaguaribe, tá certo? Onde do outro lado é a Praia do Sossego, e a gente aproveitou a oportunidade para mostrar para vocês um pouco aqui do mangue, da natureza viva. Sempre é bom preservar, beleza? Bota isso aí na mente, vem com a gente. Olha aí, pessoal, olha aí, meus guerreiros, que coisa linda. Olha só como a natureza é abundante aqui nessa região. Que graça divina. Agora, meus guerreiros, a gente identificou aqui algumas coisinhas que não se pode mais encontrar, tá certo? Nos tempos de hoje a gente não pode mais encontrar isso aqui, ó. Olha só. Garrafinha PET. Vamos fazer a nossa parte e vamos retirar aqui dessa localidade, tá bom?
Aí, guerreiros, já para alertar todos que visitam essa área aqui, tá certo? É, você que vem, preserve, tá bom? Se você vem trabalhar, se você vem estudar, se você vem a lazer, vem só para matar a curiosidade, preserve, tá bom? Não traga lixo. E se trouxer lixo, leve de volta, tá bom? Para um descarte organizado e orientado. Beleza? É isso aí. Vem com a gente. Olha aí, guerreiros, temos essa embarcação para fazer a travessia do Pontal de Jaguaribe para Praia do Sossego, tá certo? Neste momento custa apenas R$2, tá bom? R$2 para ir e R$2 para voltar, se for o caso, beleza? Já fica aí mais esse registro. É isso aí. Guerreiros, outra informação importante, tá certo? Bem interessante. É, na baixa mar, quando a maré estiver bem baixa, pode fazer essa travessia aqui, ó, a pé, como aquele pessoal ali, ó, foi e voltou a pé. Mas tome muito cuidado que aqui tem correnteza, tá bom? Se não souber nadar, evite, ok? É melhor pagar os R$2. Beleza. Aí, guerreiros, com essa imagem maravilhosa, tá certo? A gente vai terminando esse vídeo por aqui. Não esquece de dar o like, não esquece de se inscrever, tá bom? Meus amigos, muito obrigado por tudo, Deus abençoe a todos e até o próximo vídeo. Aventuras do Guerreiro. Show!